ser muito difícil manter um nível esse nível de criatividade, de poesia, de uma liberdade com o fato. Que muitas vezes a ficção é melhor que a realidade. Exato, não, claro. Ele podia florear um de outro, não só ele, como toda a geração de cronistas daquela época. Ele dizia que o programa do repórter da minha época, o programa do repórter de hoje, é que ele mente menos, ele mente cada vez menos. Então, você tem uma... Você vê que é uma época que acabou. Então, assim, quando eu vi essa afirmação do Biel, eu falei, olha,